Não é amor, é teu abuso, tua fome, tua sede, minha gastura sublingual, sua secura rígida que me contamina pelo toque, me aflige e me devora. Te alimento com meus metais, nobres, não preciosos, não enferrujados mesmo quando congelados, os coloco no freezer em uma forma de gelo, pois meu apetite é voraz. Te devoro mais rapidamente, te atinjo, te fisgo, nunca vou te esperar, sempre quero viver. No caso, sou um ser fantástico, nem viva nem morta, atrevida, nem quente nem fria. Em meu próprio metabolismo, metalicamente corajosa, fisicamente imprópria, quimicamente composta, biologicamente inadequada, sempre previsível, nunca derrotada, farta, rara, inquebrável. O teu amor é ruim, retira os metais do congelador, te paraliso eternamente na dor, sua dor, meu horror. Tento me desconfortar, me desfigurar, me mudar, acredito no novo amor, aos poucos, dilatado, evaporado, vapor do meu corpo, procuro desacreditar que o amor não é dor. A manipulação do suposto amor, a falsa pena que implanta em mim, pra te realizar, dos seus vazios, do seu medo, da sua angústia de não se amar, de não se permitir ser, de tentar me dominar. Você quer viver à beira do limite, eu já nem sei mais me limitar. Tento me tranquilizar das cargas que transporto, tento me aniquilar aos poucos das mágoas que um dia senti. Não há culpa em mim, não existe remorso, não há pena. Uma carga de ilusão que às vezes me faz carregar para acreditar no amor. Minha ambição não é física, meu desejo não é carnal, minha vida não é efêmera. Enfim, li o meu próprio amor. Desse amor, eu faço novo prazer, mais real, menos corporal, muito mais dito, totalmente paladar, completamente sem ar.